Este é o nosso novo produto, né? É o CLP com 8 entradas digitais ou mais 12 entradas via celular. São fácil conexão, né? De engate rápido para fácil manutenção e conversa exatamente com o nosso gravador, elaborado para programar via MPLAB direto na placa. Vamos simular agora uma aplicação com ele aqui prático. Aqui você vai energizar a placa, colocar as partes de engate aqui só por enquanto de interface com um telefone fixo, poderia ser um celular. Vou conectar aqui o gravador. Agora vou importar um arquivo aqui programado, programação em Hexa. Tem alguns exemplos aqui elaborados por nós aqui. Abrir. Uma vez importado, eu vim aqui e mando conectar a placa de gravador. Uma vez conectado, está importando, ó, já leu, reconheceu o setup do microcontrolador. Eu vou vir aqui e mandar gravar o programa, né, ó. Programar. Aí ele está gravando os dados no CLP. Pronto, está pronto. Agora já está apto para funcionar. Aqui existem umas chaves para facilitar a programação, né? Vocês não precisam entrar com os sensores ou detectores. Você pode elaborar seu programa e aqui você vai dar comandos e vai executar algumas tarefas, ó. Eu programei para esses 4 primeiros ligados os relés e esses outros 4 últimos desligar o relé. Ok? Então você está vendo que já está funcionando o nosso programinha aqui. Pronto. Agora com a interface, aqui no caso um fixo, mas poderia ser um celular, eu vou conectar a placa e mandar comandos remotamente. Aí eu programei o 1 para conectar o relé 1, o 2, o 4 para desligar o relé, o 2 para conectar o relé, 5 para desligar, 3 para conectar o relé, 6 para desligar, o 9 para acionar todos os relés, o cancela para desligar. E aqui eu coloquei um circuito, uma porta adicional do microcontrolador para carregar o celular, no caso se tivesse conectado, ó. Eu mando aqui, forço para ele carregar o celular e desligo para o carregação do celular, a bateria do celular. Ou você pode programar também via software para o próprio microcontrolador de tempos em tempos gravar o celular. Esse é o primeiro CLP com comandos via celular do Brasil. Boa sorte, gente. Um abraço e até a próxima.